gravando um vídeo antes e de maquiagem e eu precisava da minha cola para cílios. E que aconteceu? A minha cola estava muito, muito, muito dura e eu não conseguia nem utilizar. E eu pesquisando aí no YouTube, eu vi uma moça, eu não lembro o canal dela agora, gente. Depois eu pesquiso e deixo aqui na descrição do vídeo também o link do canal dela, tá? Porque eu tenho que dar os créditos a quem realmente merece, né? E ela vem ensinando no canal dela, gente, que se você colocar cola de contato, na verdade ela não foi cola para cílios que ela ensinou, tá? Era cola de contato que ela ensinou esse trucão. Mas como assim? Deixa eu até explicar melhor. A cola de contato é aquela que precisa meio que secar um pouquinho para ela ter realmente a liga. Olha, eu vou mostrar para vocês como é que ela tá agora. Ó, tá bem líquida, tá vendo? Tá bem líquida mesmo agora. Mas ela tava muito dura. Foi o que ela ensinou. Você vai ferver a água e deixar bem quente, mas é para ferver mesmo, tá, gente? E aí você vai colocar numa xícara metade ou o suficiente que dê para você cobrir o seu tubo de cola, né? E aí você vai deixar lá dentro mais ou menos de 10 a 20 minutos, ou o tempo que você estiver fazendo a maquiagem. Aí quando você tirar de lá, você vai agitar um pouco e aí você vai percebendo como é que tá a sua cola. Eu olhei aqui mesmo, ela tá ainda com alguns pedacinhos, então eu tenho que agitar mais para poder continuar usando, tá? Eu até usei nos meus cílios mesmo, eu colei, já tirei um. Aí eu me surpreendi com o resultado e resolvi mostrar pra vocês. Então eu vou tirar esse aqui agora. Olha só como ele puxa a minha pálpebra. Porque cola muito bem mesmo. A minha cola voltou a funcionar normalmente e eu fiquei apaixonada. Eu tinha que trazer essa dica pra vocês. Porque assim, eu achei que eu já tinha perdido a minha cola e eu teria que comprar uma outra. Então, pra quem tá no sufoco, eu acho que essa dica vale muito. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Um grande beijo e até o próximo vídeo. Tchau, tchau, gente.